A gente toma aqui na comunidade do Rosário, né? Onde as pedras aqui tá trazendo bastante risco para a gente, né? E já tem casa sendo demolida, né? Desde 2012 que a gente está tentando, né, reconstruir isso aqui, tentando sobreviver, né? Mas é muito complicado, porque a gente perde uma casa aqui, a gente muda para o lado e perde outra, né? Os aluguel tudo caro, a gente não consegue sair de dentro do bairro, né? Então, Porque toda a área aqui é atingida, toda a área é interditada pela Defesa Civil do município. E aí o que acontece? A gente sai de um lado, vai para o outro e cai do lado de lá e a gente acaba perdendo uma casa, né? No caso dessa senhora aqui, que morava aqui e perdeu a casa aqui. Foi para o Barroso, perdeu no Barroso, voltou para aqui e interditou ali também. Já são três casas. E aí fica essa situação, né? Demule, faz demolição e não constrói nada, né? E a gente fica aí perdido, totalmente perdido, né? A prefeitura também não ajuda, né? E a gente que trabalha como voluntário teve uma fica. tragédia em 2012, não foi? Não é Teve que uma foi? tragédia de 2012, né? Que desceu umas pedras daqui de cima, desceu muita água, né? E foi atingindo o bairro inteiro. Essas águas chegou na igreja católica lá embaixo, onde a gente parou. Deu arrastando gente, móveis, casa. Né? E aí a gente tinha acabado de fazer uns cursos, né? Que a Quer Brasil deu pra gente, que ajudou um pouco a gente. Né? Porque se não fosse isso, tinha morrido muita gente aqui. Procurou vocês para dar uma solução, incluiu vocês no cadastro do aluguel social. Para a gente conseguir o aluguel social, o presidente da associação, né? Aí a gente fez uma manifestação aí, né? Para tentar conseguir alguma coisa que não foi muito, né? Tem muita gente que não recebe aluguel social, né? A gente está brigando aí para resolver pelo menos aluguel social, né? Mas também não adianta ele dar um aluguel social e deixar a gente aqui. Tem que ter um processo que dê o aluguel e tire. Então, nós estamos acompanhando alguns bairros pela igreja, né? Sofrei. E a gente sabe que a cidade tem um terço de área de risco. Um terço da cidade é área de risco. Um terço das moradias na cidade é área de risco. Desde a tragédia de 2011, que com muita gente, conversando com muita gente, nós calculamos de 3 a 5 mil mortos, né? E não 300, como foi mostrado. Aqui, 3 mil. Friburgo também, uns 3 mil mortos. Vai, pô, O impacto foi muito grande na população, em geral. O trauma é muito grande. A população não teve nenhuma assistência psicológica. Nenhuma casa construída também em Teresópolis desde 2011. Na cidade, 3 mil famílias hoje dependem de aluguel social, vivem dependendo de aluguel social. Aqui, esse bairro do Rosário, como o Luiz disse, temos cerca de 15 mil pessoas, né, vivendo essa realidade de medo, né? Quando chove sempre é uma instabilidade, muita gente traumatizada, desesperada. Aqui em cima, principalmente, muitas casas em área de risco. Defesa Civil tem interditado, mas nenhuma casa está disponível para realocar. Em contrapartida, o governo municipal, as contas do prefeito são 42 milhões irregulares. O prefeito está meio ano como prefeito. Então, nós vemos assim, um grande desvio, um grande descaso, né, do poder público e a população muito abandonada nos bairros, em geral, né? Vários bairros, os bairros também que passaram pela tragédia também estão abandonados. Temos até posto de saúde em área de risco, não tem asfalto, não tem nem coleta de lixo, não tem, enfim, precariedade é muito grande. Essas pedras aqui, elas já vieram lá de cima. Elas rolaram, descolaram lá de cima, né? Você pode observar que tem um barranco lá em cima. E toda essa área aqui, ó, são só pedras soltas, né? Essas aqui é questão de tempo. Isso aqui é só questão de tempo para descer, né? Você pode ver que elas estão soltas, Foi quando isso né? Isso aqui estão tudo soltas. aí? Foi quando? Foi agora em 2012. A gente sabe que isso vai descer. Uma hora, mais cedo ou mais tarde, isso é certo descer, né? E aí vai acabar atingindo. Tem casas aqui que ainda dá para recuperar e se isso descer, a gente não vai ter nada para recuperar aqui. Essa é a nossa situação aqui em cima hoje.
a gente tem que fazer rapidinho, nós vamos lá. Porque a gente já mostrou aquela denúncia. Aqui, na época de chuva, sim, que a senhora fica com medo das crianças. Eu vou fazer 18 anos que moro aqui. Aí, na época de chuva, a minha filha, no caso, não começa a ficar assim apavorada quando começa a chover. Ela não consegue dormir. Ela não tem, sim, sossego para dormir. A gente tem que sair correndo pro mato fora de madrugada, sem lugar para ir. Então fica difícil. O governo já veio aqui procurar a senhora, dar alguma informação? Não, até agora, no momento, não. Igual eu estava dizendo, eu, quando um ano não recebi o aluguel, quando saiu o aluguel aqui, eu fui a única que não recebeu o aluguel. E quando eu comecei a receber o aluguel, a primeira vez cortaram meu aluguel também. A senhora recebeu aluguel por quanto tempo? Eu só fiquei 3 meses. Quando eu fui receber o segundo mês lá, já não tinha. Estava bloqueado. E eles explicaram por quê? Não, não deram explicação, não. Também não. Aí eu tive que sair na época. Depois voltei porque o aluguel tudo caro e cortaram o aluguel, né? Aí eu tô lá, meu marido tirou a barreira, caiu, rachou a parede da casa toda, mas nós estamos na área de risco porque nenhuma solução, porque eu tô na área verde, né? Aí nenhuma solução foi dada ainda. Corri atrás, fui no INEA, fiz tudo que tinha que fazer, mas até agora decisão nenhuma. Aí eu continuo lá. A Defesa Civil me deu o laudo, tem o laudo todinho. Na época da enchente. 2011. É. Na época da enchente. Aí o conselho veio tentar tirar as crianças, eu tive que sair porque a barreira beirou o telhado todinho, rachou a parede, só que graças a Deus não caiu. Mas eu já tinha saído, graças a Deus, antes com as crianças para a casa da minha irmã. Aí nós saímos na época para procurar um aluguel tudo caro, fiquei na casa da minha irmã em Boa Esperança, aí depois voltamos para cá. Aí o meu aluguel foi cortado, eu tentei recorrer atrás, mas no meu laudo, tanto a Defesa Civil veio aqui e botou como eu lá em cima, botou como inundação, aí tá, no laudo tá errado, que é queda de barreira. Eu já pedi a Defesa Civil para vir aqui desde 2012 e até hoje nada. Aí tá dando mais complicação por isso, que o laudo não tá dando o que era para ser, né? Meu marido trabalhava aqui em cima no Aras, perdeu o serviço, teve que sair daqui para arrumar outro lugar. Aí depois de um tempo nós voltamos, ele mesmo... Eu pedi ajuda para poder ver se me ajudavam a tirar a barreira ou fazer o muro de contenção. Disse que nada podia fazer por mim. Aí, com o tempo, nós voltamos. Ele mesmo, com meu cunhado, tirou a barreira toda com a mão e estamos lá. Quando chove, eu não fico tranquila, né? As crianças, minhas, os três, o meu pequeno, então, não pode nem ouvir falar em chover, porque ele não quer ficar em casa de jeito nenhum. Por mim, se eu tivesse a solução de voltar ao aluguel, para sair para o aluguel, para esperar para conseguir ganhar a casa, eu sairia numa boa, tranquilo. Porque você viver numa área de risco com 3 crianças, você pensa só neles, né? E o susto que nós passamos na época, nossa senhora. Isso ninguém nunca esquece. Essa região foi toda? Foi, aqui tinha, só aqui nesse pedaço tinha 16 casas. Aí ali, aquela ali que foi construída aqui depois da ponte, é da minha tia e do meu primo, que estava na área vermelha, que eles ganharam na casinha lá em cima. Mas aí eles, depois da enchente, não deram solução nenhuma, eles construíram aquela ali, mas não terminaram. Aí ganharam lá em cima, fecharam ali sem terminar e foram para lá. Mas a minha, como é na área lá em cima, entendeu? Na área verde. Mas